Și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic. Vrei să pleci, dar numai, numai ei. Numai, numai ei. Numai, numai, numai ei. Chipul tău și dragostea din tei. Mi-amintesc de ochii tăi, ei. Vrei să pleci, dar numai, numai ei. Bom, galera, mais uma vez aqui o professor Adão, professor de ciência, tá? Nessa aula de hoje, galera do 8.3, né, se eu não me engano, nós vamos estudar sobre fontes de energia, tá? Na última aula a gente estudou sobre reprodução das plantas, sobre reprodução dos seres vivos, né? Aí entrou as plantas e os animais, né? E nesta aula a gente vai estar estudando sobre fontes de energia. É uma aula boa, creio que vocês vão gostar desse conteúdo. E o que eu quero falar para vocês, né, que vocês gostem da aula. E quero pedir também, galera, que vocês participem das aulas ao vivo, tá, no Meet. Não vamos deixar de participar, porque nesse momento é um momento que a gente está tendo interação, né, entre professor e aluno, e também é um momento de vocês estarem tirando dúvida em tempo real, tá? Não vamos deixar de participar das aulas no Meet, e qualquer dúvida estou à disposição para tirar as dúvidas de vocês. Espero que vocês gostem da aula. Bom, galera, então vamos de mais uma aula hoje, tá? Professor Adão, professor de ciência, tá bom? Ciência, tá? Qual aqui é a série? Oitavo ano, segundo bimestre. Bom, galera, na aula de hoje nós vamos estudar sobre as fontes de energias. Fontes de energia, tá? Fontes de energia. Então, nas fontes de energias, o que são fontes de energia, galera? Fonte de energia. Vou colocar aqui o conceito para vocês, tá? Fonte de energia são matérias-primas que direta ou indiretamente produz energia. Produz energia para movimentar máquinas. Então, ou seja, fontes de energia são o quê, galera? Fontes de energia são matérias-primas que direta ou indiretamente produzem energia para movimentar máquinas, tá? As máquinas da indústria, o próprio carro é uma máquina, e entre outros exemplos. Contudo, como são encontradas diretamente na natureza, essa matéria-prima necessita passar por transformações antes de gerar energia. Então, aonde são encontradas essas matérias-primas, tá? Essas matérias-primas, elas são encontradas. As matérias-primas, onde elas são encontradas na natureza? Que é uma interrogação, né? Na natureza. Na natureza. Então, ou seja, elas são encontradas na natureza. Essa matéria-prima, ela passa por transformações, tá? Então, ela é retirada da natureza, ela passa
passa por transformações. Ela passa por transformações para gerar energia. Para gerar energia. Tá? Então, ou seja, fontes de energia são matérias-primas que, direto ou indiretamente, produzem energia para movimentar máquinas. Onde elas são encontradas? Na natureza, tá? Então, ela passa por transformações para gerar energia. O carvão, o petróleo, as águas dos rios e dos oceanos, o vento, certos alimentos são alguns exemplos de fontes energéticas. A energia gerada será empregada em diversos fins, como os transportes, indústria, agricultura e uso doméstico. Tá? Então, vou botar aqui um exemplo para vocês. Né? Então, nós temos aqui fontes de energia. Um espaço aqui. Posso colocar aqui. Fontes de energia. Então, fontes de energia. Quem são as fontes de energia? Nós podemos colocar aqui, ó. Carvão, temos o petróleo, águas dos rios, água dos rios, do oceano, vento, tá? E alimento. Então, todos esses elementos aqui, eles são fontes de energia. Então, a energia gerada por essas fontes de alimentos, elas são empregadas em diversos fins, como no transporte, na indústria, na agricultura ou em uso doméstico, tá? Por meio desses elementos, tá? Esses elementos, eles são extraídos da natureza e eles são gerados, e a energia gerada por esses elementos, né, são utilizados no transporte, na indústria e na agricultura. Então são esses, né? São as fontes de energia e é empregados, tá? Vou botar aqui, ó. Todos esses elementos aqui, ó, eles são empregados na agricultura, transporte, posso colocar indústria, agricultura. E uso doméstico. Uso doméstico, tá bom? Vamos dar continuidade. Agora a gente vai estudar sobre energia renovável e não renováveis, tá? Aqui pra vocês. Energia renováveis e não renováveis. Energias renováveis e não renováveis. Então, vamos lá. Galera, as fontes de energia ou recursos energéticos podem ser classificados em dois grupos, energias renováveis e não renováveis, tá? Então, ou seja, as energias renováveis e não renováveis, tal, elas podem ser classificadas, tal, classificadas
elas são classificadas em dois grupos. Classificadas, vou pôr aqui, dois grupos. Então, as energias renováveis e não renováveis, elas são, na verdade, essa setinha tem que ser para cá. Elas são classificadas em dois grupos. Quais são esses grupos? Energia renováveis, tá? Energia renovável. E energia e energia renováveis e não renováveis. Tá faltando um. E não renováveis. Então nós temos essas duas classificações, tá? Aqui eu trouxe um desenho para vocês, tá? Aqui nós temos um desenho, umas gravuras das diferentes fontes de energia, tá? Aqui nós temos diferentes fontes de energia. Nós temos a energia elétrica, que é retirada do rio, a eólica, que é dos ventos. Aqui temos de máquinas, tá? Energia retirada por meio de força. Aqui nós temos a energia retirada das indústrias. Tá bom? Aqui nós temos a energia que é retirada do sol. E aqui temos uma energia tirada de uma usina nuclear. Aqui é semelhante a uma energia nuclear. Que essas energias elas são retiradas de elementos químicos radioativos. Eles são retirados do núcleo desse elemento químico. Quem são esses elementos químicos mais comuns? Geralmente é o plutônio, rádio. São o césio, tá? São elementos radioativos. Então, eles tiram energia do núcleo desse átomo, tá bom? Dando continuidade, tá? Agora eu vou falar para vocês sobre as energias renováveis. Energias renováveis. Quem são as energias renováveis? Então, as energias renováveis são aquelas que se regeneram espontaneamente ou através de intervenção humana. São consideradas energia limpa, pois os resíduos deixados na natureza são nulas. Então, vamos ver aqui as características da energia renovável. São aquelas que se... Vou pôr o conceito para vocês, talvez eu possa pedir em alguma atividade, tá? Então, ou seja, energias renováveis, podemos colocar o quê? São aquelas que se regenera espontaneamente, que ela não precisa da força humana, espontaneamente ou através da intervenção humana. Ela é espontaneamente, é que ela não precisa de força humana, já que ele já disse, ou através da intervenção humana. Então ela tem duas, ela pode ser reproduzida de duas formas, sem a intervenção do homem e com a intervenção do homem. Através da intervenção humana. Intervenção humana. São consideradas energias limpas, eu vou grifar aqui, são consideradas energia limpa, são consideradas energia limpa. Por que energia limpa? Ele já está dando aqui a resposta. Pois, que são energia limpa? Os resíduos deixados
deixados na natureza. Natureza são nulos. Entendeu? Então, ela é o quê? Ela é uma energia renovável, pois os resíduos deixados na natureza são nulos. Então, ela não deixa os resíduos que poluam a natureza, tá? As energias renováveis, a definição coerente delas é o quê? É que elas não poluem tanto a natureza. É isso que ele quer dizer quando se refere a energias... energias limpas, tá? Que não deixa os resíduos. Alguns exemplos de energias renováveis. Vamos ver aqui exemplos. Exemplos de energia renováveis. São. Então, exemplo de energia renovável. Nós temos, eu posso pôr aqui, hidráulica. Errei aqui, galera. Hidrelétrica. O que é a hidrelétrica? Oriunda da... pôr aqui. Onda pela força das águas. Então, hidroelétrica oriunda pelas forças da água dos rios. É a nossa primeira. É conforme eu demonstrei aquele desenho para vocês, tá? Em sequência. Aí temos solar, que é a solar, vamos lá, obtida pelo calor. Pelo calor e a luz do sol. Aí temos também a eólica. Vamos ver o que diz a eólica. Eólica derivada da força dos ventos. Aí temos também que é a geotérmica. Da onde vem essa geotérmica? Provém do calor. Do calor do interior da terra. Aí temos a biomassa. A biomassa, turma, provém... de matérias orgânicas. De materiais orgânicos. Provém de materiais orgânicos. Aí temos agora a mares e oceanos. Mares e oceanos.
natural da força das ondas. E tem a do hidrogênio, tá? Hidrogênio provém da reação entre hidrogênio, que é um elemento químico muito abundante na natureza, tá? E oxigênio, que libera energia. Tá, galera? Então vamos ver aqui, ó. Exemplo de energias renováveis. Então, galera, a energia solar é obtida pelo calor e pela luz do sol, tá? A energia solar. A energia eólica é derivada da força dos ventos, tá bom? Ela é derivada da força do vento. Então, ou seja, ela é retirada dos ventos. A geotérmica provém do calor do interior da Terra. Então, ou seja, essa energia, ela é retirada do centro da Terra. Ela só pode ser obtida do centro da Terra. A biomassa provém de matérias orgânicas, tá? Como o nome já diz, provém da massa, de materiais orgânicos. Quem são esses materiais orgânicos, gente? Esses materiais orgânicos são restos de animais, de seres vivos. Nós, seres humanos, somos constituídos por materiais orgânicos, fezes de animais e entre outros, tá? Então, ele quer dizer isso. Bom, mares e oceanos, tá? Natural da força das ondas. Então, ou seja, essa energia, ela é retirada das ondas, tá? Daquelas maré altas. Hidrogênio, a energia retirada do hidrogênio, ela é retirada das reações químicas, tá? Ocorre reações químicas entre o hidrogênio e o oxigênio, no qual há liberação de energia. Bom, galera, vamos lá, nós vimos as energias renováveis, agora vamos para as energias não renováveis, tá? Vamos dar continuidade à aula. Energias não renováveis. Essas são as renováveis, agora essas são as não renováveis. Então, as energias não renováveis são aquelas, tá? Vou pôr a definição, vai que a gente possa precisar nas nossas avaliações, né? São aquelas que vêm, são aquelas que uma vez esgotadas, não podem mais ser regeneradas. Como o nome já diz, não renovadas. Regeneradas. Pois é necessário muito tempo para sua formação. Para uma formação na natureza.
natureza. Então, ou seja, galera, energia não renovável é a energia, são aquelas que uma vez esgotada não pode ser mais regenerada, pois é necessário muito tempo para a formação, na natureza. Então, ou seja, essa energia já usada, tá, para ela ser reutilizada, ela precisa de muito tempo para ser renovada, tá? Apesar de ser encontrada na natureza em grandes quantidades, tem reservas finitas, tá? Tem reservas finitas. Então, reservas finitas quer dizer que elas têm fim. Apesar que elas são, são bem encontradas na natureza, mas elas têm fim. Elas podem acabar. São consideradas energias poluentes, porque sua utilização causa danos para o meio ambiente. Então, ou seja, as energias não renováveis, elas são poluentes, tá? Vou pôr aqui. São poluentes. Cadê? São consideradas energia poluentes. Poluentes, tá? Por sua utilização causa danos para o meio ambiente. Então, elas são consideradas poluentes porque elas causam... ela causa mal e degeneralização para o meio ambiente. Exemplo de energias não renováveis. Exemplos, tá? De energia... de energia não renováveis. Então, exemplo de energia não renováveis, as mais comuns temos os combustíveis fósseis, tá? Isso aqui é o petróleo, a gasolina. Fósseis, gente. Fósseis são restos de animais, tá? Combustíveis fósseis são restos de animais. Aqui eu estou me referindo ao que? A gasolina, o etanol e etc. Tá? Como o petróleo. Como o petróleo, o carvão. Como o carvão mineral, e o gás natural, tá? São exemplos de combustíveis fósseis. E o nuclear, tá? Energia nuclear é que necessita urânio, tá? Urânio é um elemento químico. Urânio, ele é um elemento químico e radioativo. E tório. Tório também é um elemento químico radioativo. Poderia também usar outros exemplos aqui. Para se produzir. Tá? Então, combustíveis fósseis. Fósseis são restos de animais, tá? Como os restos de dinossauro, tá? Eles vão se decompondo e vão se transformar em petróleo, tá? O petróleo, o gás, o carvão mineral, o gás natural são exemplos de combustíveis de energias não renováveis, ou seja, elas são poluentes para a natureza e elas não se renovam. E se caso precisar se renovar, ela precisa de muito tempo, muitos e muitos anos. Energia nuclear, que necessita do urânio e tório para se produzir. Energia nuclear são as energias, são as usinas nuclear, tá? Que elas, como eu já falei para vocês, essas energias, ela é obtida através do núcleo de um átomo, por meio de uma fusão ou fissão nuclear, tá? A fusão é a união,
desses átomos, e a fissão é quando esses átomos eles se partem em outros átomos menores, tá? Em outros átomos menores. Então, galera, esses são os nossos exemplos mais comuns, tá? Fontes de energia no Brasil, né? Comentando aqui para vocês, as buscas por fontes alternativas de energia não poluentes ou renováveis têm avançado no mundo, né? Seja para diminuir a dependência do petróleo ou para descer os níveis de poluição, fato que busca por diferentes fontes de energia em uma realidade do mundo, né? Que é o caso no Brasil. Galera, então assim, como nossa aula já está acabando, tá? A nossa aula de hoje mesmo é só sobre isso. Vamos fazer aqui uma revisãozinha rápida, tá? Só revisando aqui, ó. Energias renováveis e não renováveis, tá? São classificadas em dois grupos, né? Energias renováveis e temos as não renováveis. Energias renováveis são aquelas, tá? São aquelas que se regenera espontaneamente ou através da intervenção humana, a energia renovável. Então, ela pode ser produzida tanto pela ação humana ou espontaneamente, sem ação humana. São consideradas energias limpas, tá? Porque ela não polui o meio ambiente. Pois são. Exemplo de energia renovável, nós temos a hidrelétrica, oriunda pela força da água, tá? Pela força da água. Temos a solar, obtida pelo calor e a luz do sol. Eólica, derivada das forças dos ventos. Geotérmica, provém do calor do interior da terra. Biomassa, provém da matéria orgânica. Mares e oceano, natural das forças das ondas. Hidrogênio, provém das forças entre o hidrogênio e o oxigênio, qual libera energia. Energias não renováveis são aquelas que, uma vez esgotada, não podem mais ser regeneradas, pois é necessário muito tempo para a sua formação na natureza. Então, ou seja, para elas se formarem novamente, precisa de muito tempo, que é o caso do petróleo, né? O petróleo que a gente utiliza hoje são de restos de dinossauro que viveram há milhões e milhões de anos, tá? Então, em continuidade, tá? Temos os exemplos de energias não renováveis. A mais comum é combustíveis fósseis, né? Fósseis são restos de animais, como o petróleo, o carvão mineral e o gás natural. E a energia nuclear, que necessita de urânio e tório para se produzir. O urânio e o tório são elementos químicos radioativos. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado da aula e até a próxima aula. Fiquem com Deus e vamos ter força, sabedoria e inteligência para a gente estar dando continuidade às nossas aulas, mesmo à distância, que um dia, galera, essa pandemia ela há de acabar, tá? Abraço, fique com Deus.